aula de hoje vem caracterizada de, festa junina, não é? Porque nós iniciamos o mês de junho e é mês de festa e não poderia deixar, né, de fora esse momento. E hoje nós vamos ter uma aula muito legal, mas antes disso nós vamos dançar um pouquinho. Olha só, em ritmo de festa junina. Olha só, a tia quer ver a turminha da tia Leude do Mini Maternal A e a turminha da tia Alana do Mini Maternal B participando dessa aula. Vamos lá? Olha só, levanta todo mundo, levanta e vamos dançar. Eu quero ver o Benício, o Lourenço, o Bernardo, o Miguel, o José Pedro e o Fernando Isaac participando. E a turminha da tia Holanda também, a Ana Luísa, o Benjamin Brito, o Benjamin Teixeira, o Estevão, Maria Alice, o Murilo e o Samuel. No ritmo de festa junina. Muito bem. Olha a cobra. Pulou. Olha a chuva. Muito bem, meus amores. Agora que nós já dançamos, gostaram? Muito bem. Agora que nós dançamos, agora nós vamos fazer a nossa atividade de hoje. Vamos começar? Olha só, para nossa aula de hoje, que é a aula de artes, nós vamos fazer uma fogueira, que nós estamos no mês junino e nós vamos fazer um dos símbolos da festa junina, que é a fogueira. E nós vamos precisar de tinta e um pincel, porque nós vamos desenhar essa fogueira com a mãozinha, tá bom? E a tia vai mostrar para vocês qual o material. Olha só, nós vamos precisar de tinta laranja, vermelha e marrom, tá bom? Olha só, a tia vai começar, eu vou desenhar aqui no caderno de desenho e vocês vão fazer aí na casa de vocês no caderno de desenho, tá bom? É a nossa atividade para casa, tá? Então vamos começar. Olha só, a tia pegou o pincel, tá bom? E nós vamos fazer, olha só, vamos fazer primeiro aqui, com o marrom, olha só, o tronco, olha só faz um X, olha, a tia vai passar aqui mais um pouquinho, olha só, e vou passar aqui no meio, olha só, muito bem, agora, olha só como ficou os troncos, tá bom? Agora nós vamos, aqui a tia tem um pouquinho de água, tá bom? Pra tia limpar o pincel, porque agora nós vamos usar outra tinta. Nós vamos agora utilizar o laranja, que nós agora vamos pintar a nossa mãozinha, tá? Que agora nós vamos fazer a fogueira. Olha só. A tia Leude vai pintar a mão com laranja. Vocês aí em casa vão pintar a mãozinha de vocês também, tá bom? Com o pincel. Olha só. Deixa a tia pintar aqui a mãozinha. Olha. Pronto. E agora eu vou carimbar. Olha só. Eu vou carimbar minha mão aqui. E vocês vão carimbar a mãozinha de vocês aí, tá bom? Olha só. Pronto. Agora nós vamos, a tia vai lavar aqui a mão, que agora nós vamos fazer com o vermelho, tá bom? Com a cor vermelha. Deixa a tia enxugar aqui, que agora nós vamos utilizar a cor vermelha. Olha só. Agora é vermelho. E vocês em casa também vão pintar a mãozinha, tá bom? Vamos pintar toda a mãozinha. Olha que legal! Olha só! Nós vamos pintar a mãozinha e vamos carimbar aqui no caderno. Pode ser por cima, por cima do laranja, para ser a fogueira, que é a cor da fogueira, não é? Do fogo. Olha só! Agora vamos lavar de novo. Lavar a mãozinha e
vamos passar o laranja. Por último vai ser o laranja, tá? Deixa a tia enxugar aqui novamente. Olha só como está ficando a nossa fogueira. Como está linda. E a de vocês? Olha só, agora vamos finalizar com o laranja novamente. Vamos pintar aqui a mãozinha. Olha só. Pintar toda a mãozinha. Olha só. Se vocês não conseguirem pintar sozinhos, pede para a mamãe pintar a mãozinha de vocês, tá bom? Olha só. Agora nós vamos carimbar com essa cor aqui, laranja. Ó, aqui por cima do vermelho. Olha só. Pode fazer pro lado, pro outro. Olha só a nossa fogueira. Deixa a tia mostrar pra vocês como que ficou a nossa fogueira. Olha só que legal, que lindo. E a tia quer ver essa atividade lá no nosso e-mail, tá bom? Na Agenda Edu também, porque a tia quer ver vocês participando e quer corrigir essa atividade, tá bom? Gostaram? Muito bem, por hoje é só. Fiquem com Deus, meus amores, se cuidem e até amanhã. Tchau!